Galera aqui subindo agora nas últimas etapas aqui da cachoeira 8 e 9, né? Que é as últimas, Paredão e da Barra, que é complicado, hein? Stefan na dianteira, Nicole logo atrás, o Igor mais ali, Eliane ali na rabeira e eu aqui atrás. É íngreme, hein? É complicado, hein? Inscreva no canal aí. Aventura de Nicole. Dá muito like aí. Aqui. Vamos chegar lá em cima. Aqui, ó. Essa é a 7ª cachoeira. Tem mais duas atrás, da Barra e da Paredão. Legal. Lindo. Essa hora, tá? E aí, pessoal, como é que tá aí? Tá muito íngreme aí? Dá uma descansadinha. O Stefan tá quase vencendo lá, hein? Ixi, começou a pegar a perninha aqui, a perninha. Ajuda da mão. Ele tá cansado, hein? Mas vamos que vamos. Estamos quase vencendo. Não pode rir, não pode rir. Não dá ferro. Agora é eu. Muito íngreme aqui. Nossa, estamos vencendo já. Tá meio ofegante. Mas olha lá. Tanto que a gente andamos lá. Subiu. Chega lá embaixo. Tem outra lá. Lá era bem também desse jeito. Nós vencendo aqui. Um pouco ofegante. Nós estamos vencendo. Ai, graças a Deus. Chegamos em terra firme aqui agora. Agora ficou tranquilo. A mulher venceu. Tá esperando eu lá. Outra cachoeirinha lá. Mas aqui é mais tranquilo. Acabamos de vir da cachoeira da Barra e do Paredão, que é as últimas aqui do Complexo Carimã. Mas aqui, onde tem o penhasco, né? Coisa bonita ali da Paredão. É muito bonito também. Mais bonito aqui também. Vou seguir o pessoal agora. Ver se eu consigo encontrar eles aqui ainda. Tão rápido, hein? A gente vai devagar aqui, mas a gente vai. Não tem mais outro desafio aqui. Vai estar vencendo ali. Vencer também. Forte radical aqui. Escalada de montanha. Tem mais uma etapa. Tá lá o outro grupo lá em cima. Steph, Igor, Nicole. E a mulher logo atrás. Ofegante. Agora chegamos aqui na trilha do sossego. Vou andar um pouco nessa trilha aqui. Por dentro d'água. Até chegar lá em cima, lá nas últimas cachoeiras. Nas primeiras, no caso, né? Olha lá o pessoal ali. Tem bastante folha, né? Época de seca aqui no Mato Grosso. Choveu pouco, bem pouco só na região aqui. Na região da Carimã, né? Tem uns pingos aqui a hora de a gente chegamos, eram 1h, 1h20 mais ou menos. Muita água limpinha. Tem bastante folha. A mulher pediu água. Pode beber água aí, você merece. Vencemos a trilha lá. Que é um pouco escorregadio, né? Tem que andar devagar. Mas água limpinha. Até de beber água. Pois é, pessoal. Acabar esse vídeo aqui. Agora a gente grava mais um pouco. Se inscreve aí no canal Lindomar Rodrigues. Valeu.